Né, couro que saiu dessa petequinha lá? Tá duro aí, né? Não, tá sólido já. Amarelinho lá. Não. Ele dá pra tirar, vou tirar ele e botar aqui na cozinha. Mas tem quantas gramas, sabe? Acho que vai ter umas 6, 7 gramas. Aqui, ó. Pera aí, deixa eu zerar. Aí, vai, bota. 4,5. Isso aí sai numa batida de tapete ou numa batida de tapete sai mais? É uma batida de 20 horas. De 20 horas. A vindade é a fila. Foi não? Não, porque é... A 11 é meio. Hã? A 11 é meio. Aqui lá travou. Do lado do outro. Acho que é pra frente. Vai, Grêmio. Estamos chamando pra ali, ó. Vai. Lá tá. Bota só depois de 2 horas. Não, depois eu posso sacar aí. Vai fumar o peixinho. Só o peixe da ponta dele, até a ponta dele, fica tão. Eu toquei a ponta, arrastou minha ponta, comprei outra. E se lascou nenhuma. Foi lá para aquele barranco. Nenê dormiu na beira. Dormiu na beira. É verdade. Não aguento meu peão, agora tu não aguenta. Então, faz um ponto. Pega lá a mangueira de. Dá a mangueira de lá que eu vou lá ter.